Thank you.
Thank you.
Eu acho que é de mandar um pau. Saúl, eu vi uma merda na net, ideal para ti, e depois vou-te mostrar. Depois aquilo, vais querer aquilo. Uma gripe, que é uma toalha. Uma quê? Uma gripe, uma fita, que é uma toalha. Tu pegas naquilo, abres, metes à maneira do que tens. É, eu espero. Já viste? Não, não. Mas eu vou-te mostrar. Não, melhor é fazer isso. Mas eu vou-te mostrar, uma, em vez de meter a toalha, metes logo aquilo à medida do punho. E aqui, isto é uma garagem, podia estar o portão aberto. Mas agora sério, depois eu te mostro aqui. Como é que é? Aquela merda traz 3€ ou 3€. Demora-te para ir um mês a vir, aquela merda da China. Mas tens é à medida do punho. Não é chinês, ui. É por acaso que eu vi aquela merda, lembra-me logo de ti. Mas aquilo é para eles. Não é chinês, ui.
Já estão aquecendo às 9 da manhã, espera. É que eu chego de tarde, vamos estagiar.